Galera, nesse vídeo eu vou jogar com todas as skins míticas novas do Stumble Guys. É a nova raridade de skins aqui no jogo. Que lindo, cara! Porém, galera, cada uma dessas skins irá também jogar no mapa do Block Dash Infinito. E cada uma vai ter um nível que vai chegar. E dependendo desse nível, vai ser a quantidade de pessoas que eu vou escolher no comentário desse vídeo para ganhar o passe de graça desse mês ainda de junho, beleza? Uhul! Que lindo! E já não esquece de comentar aqui o seu nome, pega, copia e cola, porque se você ganhar, eu vou te mandar pelo seu nome. Bonito! E já se inscreva no canal também, né? Pra deixar o seu like também, importante demais, pra você concorrer ao passe de junho. Aí o vídeo não vai começar direto. Primeiro, eu vou mostrar pra vocês o novo equipamento que a Fifine mandou pra mim. Muito obrigado, Fifine. É um microfone muito top, galera. Então eu peço que você tenha paciência, porque depois que eu apresentar o microfone, vamos começar a jogar com cada uma dessas skins e ver qual nível eu vou chegar pra poder dar o passe pra esse tanto de pessoas. Agora eu saquei! Beleza, entendido? Só bora! Bom, galera, esse é o microfone que a Fifine mandou para nós, beleza? É muito bonito, sério. Além de bonito, galera, ele tem uma qualidade muito top, sério. E é uma caixa bem, tipo, que protege o seu microfone, tá? Tá amassado aqui? Claro, mas é por causa dos correios, tá? Aí não tem culpa da empresa que fabrica. É culpa das entregas. É claro. E na verdade, esse microfone demorou um pouco pra chegar, além do que, tipo assim, a Fifine já mandou muitos microfones como esse. E esse daqui foi o único que meio que atrasou. Mas passou tudo tranquilo, não tem esse negócio de taxa. Lembrando, se você quiser adquirir esse microfone, o Fifine AM8, o link tá no comentário fixado, beleza? Tudo que você precisa no comentário fixado e na descrição. Bom, agora vamos fazer a melhor parte. Vamos abrir. Ai, que lindo! Ó, ele abre desse jeito. Beleza, olha. Bonito. Bonito. Aí aqui temos isso, um cartãozinho da Fifine, tá? Com o QR Code. Aqui também. Ok. Aqui temos um manual, que eu aconselho vocês a guardar, porque uma vez eu fui querer dar uma despertinho sem manual. Aí depois eu vi que o microfone tava muito estourado. E aí o manual me ajudou a regular a altura do microfone. Aí temos também essa base, tá? Caso você queira usar na sua mesa. Ela é bem pesada, ó. É bem pesada, sabe? E você encaixa depois aqui, ó, o microfone. Aí ele fica tipo assim, e o microfone pra você, como se fosse um podcast. E você pode usar pra podcast. É um microfone gamer, é um microfone pra você fazer lives, tudo. Mas é muito bom pra podcast, pra você dar entrevistas ou você gravar, é muito top. Nossa, pra tudo, tem até RGB. Proteção, ó, cabozinho, tá? Ele é um tipo C e também tem outra entrada, mas é tipo C pra você ativar ele e o RGB. Mas no caso, depois eu vou gravar um outro vídeo que chegou uma outra coisa da Fifine. Fiquem na curiosidade, que é um mixer. Aí eu vou ter que usar outro tipo de cabo, mas aí é mais pra frente. Bom, cabo tipo C, a caixa é assim por dentro, beleza? E calma que o microfone, ele tá aqui, ó. Beleza, galera? Bonitão. Opa, foi mal. Aqui, ó, é o RGB dele. Calma aí. Aqui é as entradas. Calma aí, pera aí. Aqui as entradas, beleza? Ó, tem a entrada XLR, tem a entrada pro headset, pro fone, pra você poder escutar, e a entrada pra você usar o tipo C. Aqui é o botãozinho onde você deixa mutado, desmuta, tá? É touch. E aqui atrás temos esse botão. Deixa eu ver se dá pra vocês ver. Olha, aqui é o botão do RGB, a luz. Aí você também tem essa parte que é pra aumentar o volume do seu microfone e essa parte pra aumentar o volume do seu fone. E aqui é uma espuminha, tá? O microfone é assim, mas a espuminha é pra tirar um pouco o ruído. E aí na base, só pra vocês verem, eu não preciso da base, mas se vocês precisam, eu vou te mostrar. Olha só, a base vai ficar assim na mesa. E aqui, ó, você vai falar assim. Então, tipo, é assim, ó. Tá ligado? É bem melhor do que você ter um braço mecânico se você não pode ter. Ele vai vir bem completo, então, ó. Beleza? Aí você fala aqui, ok.
top. Depois eu vou colocar aqui no braço mecânico, claro. E aí ele é tipo C, tem conector XLR. Ele também, bora ler aqui a caixa, bora aqui ler. Ele é um microfone dinâmico, tem voz, detalhes originais, voz bem limpa, controle de RGB, botão de mute ou não, headphone à entrada, né, que é o fone de ouvido, controle de volume e monitoramento por fone em tempo real. E agora, vamos colocar aqui no braço mecânico, lembrando que tudo que precisa tá no comentário fixado. Muito obrigado, Fifine, por mandar esse microfone muito lindo. Cara, isso aqui é muito grande, sério. E agora, vamos testar o microfone jogando, fazendo alguma coisa. Vamos lá, galera. E aí, gamers, beleza? Apelão aqui. E galera, eu tô aparecendo aqui, ó. Já tô com o microfone muito lindo, galera. Ele tem RGB, beleza? O quê? Como? Não entendi foi nada. E agora vocês estão escutando porque eu pressionei o botão mudo. Ele é bem rápido e é bem sensível o touch dele. Dá um clique aqui, a luzinha verde tá funcionando. Dá outro clique. Eu disse que a luz vermelha tá funcionando. Ele também tem LED, ó. Ele muda de cor sozinho. Ou se você pode escolher o RGB, que são várias cores, ou uma cor única. Aqui é uma cor única verde. Já essa daqui vai ficando uma cor única por vez. Dá pra você notar aí pelo vídeo, certo? Então vai mudando de cor assim, sozinho. Eu prefiro o RGB, claro. E eu já modifiquei aqui algumas coisas, já coloquei o som dele assim numa altura que eu acho agradável pra mim, beleza? E a qualidade realmente vai te surpreender. Lembrando, caso você queira adquirir, link no comentário fixado e na descrição. Bom, para não começar com a skin mais top, galera, vamos começar com essa do lutador e chegar nessa última que é a do leão, beleza? Então vamos lá, começando aqui no Block Dash Infinito. E eu vou colocar 32 bots para poder ajudar. E começando aqui, galera, por que que eu vou com bot? Porque agora que eu tô gravando, raramente alguém vai se dispor a gravar comigo tão rápido. Terei que marcar antes, beleza? Mas é isso aí. Os bots vão chegar aqui nos níveis e de acordo com o nível mais alto vai ser o que eu vou sortear para vocês, a quantidade de pessoas que vai poder ganhar o passe nesse vídeo. Ou gemas também. Aí, só lembrando, galera, uma coisa que eu ia falar agora, acabei esquecendo, galera. Putz. Enfim, eu esqueci que ia falar, mas vamos lá, galera. Bora lá, ó, tamo na rodada 5, beleza. No final do vídeo vai aparecer qual foi a partida que teve mais níveis. Então presta atenção, ok? Vamos lá. E é isso aí, galera. Bora aqui, bora. Vamos lá. Ah, e aqui onde eu moro tá frio. Por isso que eu tô de blusa, de touca, tudo assim desse jeito, beleza? Por isso que vocês me veem muito de blusa. Além do frio, é claro, é porque meu quarto é bem gelado. E ele não tem aquecedor. É isso aí, galera. Ele é bem gelado. Nível 11. Anota aí. Essa rodada foi nível 11. Bora ver se vai ter uma mais alta que essa. Bora que bora. Bora que agora é skin do Zé Gotinha. Ah, e lembrando que a beta já chegou. Eu não sei quando esse vídeo vai sair do ar. Quando esse vídeo vai ir pra vocês. Mas se vocês verem, lembre que a beta 0.51 já chegou. E se chegou a nova atualização, com certeza eu já avisei vocês, beleza? Por que que eu não sei quando esse vídeo vai sair? Porque eu tenho que mandar pra Fifine, a que mandou, a empresa que mandou esse microfone, mais um muito top. Esse daqui é o top que eu queria. E finalmente eles mandaram. Eu tenho que mandar pra eles, eles vão analisar e ver como que tá esse vídeo. Se tiver tudo ok, eu posto, mas demora alguns dias. Mas vocês podem ver que ele é bem diferente, um microfone quadrado, né, galera? Quadradinho assim. Eu vou falar que eu gostei do design dele. Um design muito bonito, um design gamer. Poderia ter mais RGB? Porque tá aqui no cantinho. Poderia ser um pouco pra cima? Poderia. Poderia ser a metade pra baixo, RGB? Poderia também ter luzinha, né? Mas aí, ó, nível 9 já foi abaixo da primeira, mas eu gostei
por causa da qualidade, galera. Ele deixa a sua voz muito mais limpa, agradável de escutar, talvez não a minha, mas a sua sim, beleza? E ele é microfone pra tudo. Talvez não nessa posição, porque ele pega o áudio de frente comigo. Eu deveria estar desse jeito e um pouco mais distante. Mas pra mim é aonde eu consigo falar com vocês, beleza? É a minha adaptação. Então agora vamos com a skin do emoji gigante. Mais uma vez, galera, no Block Dash infinito, tá ganhando o boxeador com o nível 11 até o momento, beleza? Eu vou tentar decorar só o que chegar mais longe. Mas por enquanto foi nível 11 e nível 9, beleza? Vamos lá. Emojizinho aqui, top demais essa skin, galera. Eu quero muito que ela chegue oficialmente no jogo, pra mim poder ser o maior emoji do jogo. Vai ser top, mano. Bora lá. Vamos lá, galera. Lembrando que eu nem usei os emotes contra os bots. Eles mesmos se matam, ó lá. Eles mesmos se matam sozinho. E se fosse com player normal, ia ser nível 50 pra cima. É muita pessoa. Mas se o bot chegar até o nível 50, beleza. Beleza, beleza. Bora que bora, galera. Vamos lá. Lembrando que não sou eu, tá? É os bots quando fica o último vencedor. O último que fica até o final é o nível que vai lá o máximo possível, beleza? Ó, nível 9. Beleza, galera. E eu poderia matar esses dois bots, mas eu vou deixar eles vivos. Ó, já tá nível 11. Beleza. Nível 11, a mesma coisa. Nível 12, beleza. Ó, nível 12. Um a mais. O emoji tá na frente. Bom, agora, galera, é a hora. Você gosta dos Estados Unidos? Vamos ver se ele vai dar sorte. A skin do Uncle Sam. Ou, como eu gosto de falar, o Sam Estados Unidos. É, o Sam americano. Vamos lá, galera. Eu gostei muito do efeito dessa mochila aqui, ó. É muito legal, mas eu gostei também bastante desse emote do Abduction. Olha só. Socorro, socorro, tá sendo abduzido pelos aliens. Aparece uma luz, parece um palco. Tipo assim, eu me sinto no show. Bora que bora. Vamos lá, ó. Ih, eu usei errado. Vamos lá, tome. Agora vai. Não, aí galera. Quase que eu fui. Eu jurei que eu ia morrer. Mas o que importa é que o bot ia ficar vivo. Né não? É isso aí. Nenhum vai passar. Nível... Ó, passou um. Muita sorte que um deles passou, galera. É muita sorte. Vai, quebra. Ó, quebrei pra você, hein. Ó lá, eu quebrei, galera. E morreu nível 10. Ou seja, por enquanto, o emoji continua ganhando nível 12. E vamos lá, galera. Já comenta aí. Você tá gostando desse estilo de vídeo? Comenta aí. Porque eu vou falar a verdade, eu tava esperando muito tempo esse microfone, desde quando eu vi que ele foi lançado. Mas eu não pedi pra Free Fire não, tipo assim, eu pedi o primeiro, mandei mensagem pra eles e tal, falando que eu tenho um canal. Mas depois foi eles que me ofereceram os produtos. E eu tava torcendo pra que eles me oferecessem esse microfone pra fazer um review com vocês. E eu tô muito feliz que ele finalmente chegou, galera. Demorou até um pouquinho a mais pra chegar, mas agora ele é meu, galera. Ele é bonito, eu gostei, um quadradão, é diferente do que nós já viu aqui. Eu acho que esse é o primeiro quadrado, mas ele é bem bonito. Ele tem LED, luzinha, ele tem botão mudo, ele tem o controle de volume ali do microfone e também do fone. Eu gostei bastante. E estamos aqui com a skin mítica do dragão roxo. E ele vai chegar nível 10 também. Então o emoji continua ganhando do nível 12. E sinceramente, galera, eu não sei se é uma boa ideia o que, tipo assim, o que eu tô fazendo de colocar 32 bots. Mas se eu colocasse menos, eu acho que seria pior, seria mais rápido, beleza? Então agora eu tô aqui com o Bigodudo. Vamos lá, galera. Só bora que bora. Lembrando, aí apelão, quem ganhou o passe nesse vídeo? Só vai saber, galera, quem pegou. Eu não vou ficar divulgando quem pegou, porque eu acho que isso é muito chato. Porque muitas pessoas vão comentar, ah, não, fui escolhido. Então eu prefiro que, tipo assim, eu já mando pra vocês. Quem ganhou vai saber que ganhou, tá? Quem ganhou vai saber por quê. Vai chegar gemas na conta.
Não vai ser, ai nossa, que sorte, alguém colocou diamantes, gemas na minha conta, que sorte. Não, não é isso, você ganhou o meu sorteio e é isso aí, galera. Não existe essa de sorte. Tipo assim, se você tá participando de um sorteio, não tem essa de enganação, entendeu? Não é engano. A pessoa não se enganou com o nome dela e foi pra sua conta, não. Eu coloquei pra você ou você foi em algum sorteio, comentou lá seu nome e chegou. Bom, nível 10, o bigodudo emoji ganhando no nível 12, por enquanto. E agora, galera, chegamos nas melhores skins. Comenta aí, qual signo é o seu? Você é signo de câncer? Comenta eu. Se você é outro signo, comenta aí o seu. O meu é capricórnio, galera. Eu nasci no dia 3 de janeiro. Então, bora lá. E lembrei agora de colocar a pegada do Block Dash, beleza? Que pra mim é a melhor pegada do mundo até o momento, do Stumble Guys. Tamo com a skin de câncer e sendo abduzido, galera. Ui, meu Deus, corre! Um alien sendo abduzido por outro alien, né? Que esse aqui é a skin do Orbit. Vai entender, né? A referência. Vamos lá, ó. Ih, pera, quebrei, boa. Usar aqui, ó. E no começo eu pensei que era um emote de um circo, tipo assim, presos nas cordas. Aí depois eu percebi que é uma abdução. Mas eu também tinha desconfiado nisso, que era uma abdução de aliens. Bora, ó, nível 8, galera. Vamos que vamos, 9. Esse aqui tá difícil, hein? Esse aqui tá difícil. Vamos continuar. É, galera, vai achando que os bots é pouca coisa. Olha, nível 11. Beleza. Vamos passar nível 12, galera. Vamos passar nível 12 com a skin do câncer. Ó, já foi mais uma, nível 12. Já chegamos até onde o emoji grandão chegou. Vamos ver. Nível 13, galera. Nível de câncer. Conseguimos aqui nível 13. Então agora essa skin conseguiu a maior pontuação. E só temos uma, a do leão. E agora temos a última que pra mim é uma das melhores skins desse momento. É a do leão, galera. O signo de leão. Por coincidência, a minha namorada, minha futura esposa, minha mulher, ela também é signo de leão. É, deve ser por isso que eu tô amando essa skin, né? Mas enfim, bora que bora, galera. Vamos lá, o leão tá brabo, galera, porque o signo de câncer tá na frente, mas ele vai passar, galera. Relaxa. Vai, meus bot, vai, bot, vai, bot. Isso, bot. Bora passar nível 13. Não, nível 12, né? Nível 12, vamos lá. Vamos lá, galera, bora que bora. É isso. Opa, atravessei, não atravessei, não. Vou quebrar aqui, beleza. Vamos, vai vir agora daqui a pouco os espinhos, aí complicou. Ó, por enquanto, tão indo bem, galera. Só um bot morreu. Por enquanto, ó. O espinho, como eu falei. Aí, agora foi um monte. Nossa, mano, agora foi. Passar aqui, ó, agora foi muito. Do nada morreu 16 bots. Vamos lá. Nossa, foi muito, galera, foi muito. Mas eu vou tentar salvar um bot pra ficar comigo até o nível 13. E aqui, será que dá? Será que passa? Vai, bot. Ih, galera, e... Oh, o bot atravessou! Mano, parabéns, cara! O índio! O índio atravessou, galera! O índio varou o bloco! Que isso? O índio pro play! Vai, passa, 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 passa! Isso, ó, salvei ele, galera! Salvei! Nível 13! Boa, aqui não tem como salvar não, galera. Aqui não tem como... Aqui não tem como salvar o índio. Nível 14, meu amigo. Nível 14, galera. Eu sabia que a skin de leão ia dar sorte pra vocês. Então não se esqueça de comentar o seu nome, link do microfone no comentário fixado e na descrição. Até a próxima e tchau, boa sorte. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco. Arr, sopa de macaco, sopa, sopa de macaco.